Sejam bem-vindos, Caixa de Música tá no ar ao vivo com convidados aqui no estúdio. Pois é, você que está acompanhando o Caixa de Música ao longo dessa semana, viu que está acontecendo aí uma transição aos pouquinhos, bem aos pouquinhos mesmo, calma. A gente está intercalando o Caixa de Música ao vivo, um pouquinho de quarentena ainda, mas a gente teve já um Caixa de Música ao vivo. Hoje também vai ser um caixa presencial com convidados por aqui, todo mundo respeitando ainda as regras de segurança, vacinados pelo menos, está tudo certo. Então a gente está vendo aí, matando aquela saudade que eu sei que vocês estavam, para receber a gente com convidados aqui nos estúdios. Está vazio, né? Só eu. Mas que bom que vocês estavam sempre aí do outro lado da tela, acompanhando nossa programação e sendo muito abençoados com as canções que passam por aqui. Então hoje tem convidado. Pois é, meu convidado de hoje, ele é um grande amigo e colega aqui de gravadora Novo Tempo. Seu trabalho mais recente foi uma canção lançada em junho, em homenagem ao dia dos namorados. E essa canção também tem a parceria da nossa colega de gravadora, a querida Michelle Emanuele. Hoje ele está aqui para falar das novidades do seu ministério e dos planos futuros dentro e fora do palco. Eu tenho o prazer de receber Kelvin Ramos aqui no Caixa de Música. O tempo passa depressa e devagar, depende da maneira de se olhar. Pra quem espera algo que está por vir, o tempo pode ser tão longo. Está perto de quem amar. O tempo pode ser tão curto e não mais voltar. Mas lembre que o tempo é condição, não é definição de quem você é. Lembrar de um tempo que passou, se o Senhor do tempo seus pecados apagou, então não perca tempo pra falar que o tempo é curto. O amor de Deus é bem maior que o sofrimento aqui. Não perca tempo. O tempo pode parecer difícil. O tempo pode não ser compreendido. Mas certo é que um dia ele virá. Então o tempo não será mais preocupação. Então não perca tempo pra lembrar de um tempo que passou, se o Senhor do tempo seus pecados apagou. Então não perca tempo pra falar que o tempo é curto. O amor de Deus é bem maior que o sofrimento aqui. Não perca tempo. Logo chegará o tempo em que ele virá. Então o tempo não terá mais fim. Pois logo chegará o tempo em que ele dirá: Filho, eu vim pra te buscar.
não perca tempo pra lembrar de um tempo que passou. Se o Senhor do tempo seus pecados apagou, não perca tempo. Amém. Cantei junto aqui, viu, Kelvin? Cantou? Essa música é muito boa, cara. Eu lembro quando você lançou ela e não foi a sua primeira canção na gravadora, que foi em ti, né? Exato, foi em ti. Foi em ti. Mas eu lembro que essa ficou na cabeça porque a gente cantou junto até no evento do Anjos em Ação. Exatamente. Foi temática de tempo. Exatamente. E aí você cantou, apresentou essa canção, tinha acabado Sim. de lançar ela. Muito legal, mano, muito legal. Que bom que você gosta. É uma canção também que é especial pra mim. É, não foi escrita por mim, mas como eu sempre digo, se eu gravo a música é porque fez sentido pra mim. Importante. É porque eu tive aquele sentimento de, nossa, eu queria ter escrito essa canção. Importante. Então eu gosto muito dessa canção, o tempo. Você não veio sozinho. Não vim sozinho. Apresenta aí você. É de casa já também, nosso amigo. André. André Leandro. Boa noite, Wesley. Boa noite, Kelvin. Cara, que coisa boa estar aqui de volta, pois né? Pois é, né? Saudade, né, cara? Saudade ao vivo no estúdio aqui. Que maravilha, cara. Tava com saudade já, né? Não, de verdade. Eu tava entrando esses dias aqui, né? Porque o Caixa de Música não parou, né? O pessoal de casa tem acompanhado. Mas fazendo ali, olhando para aquela câmera ali, com um videozinho aberto, com outra pessoa do outro lado de sei lá onde, lá em outro canto do Brasil e tal. E eu olhava pro estúdio aqui, só tem os meninos das câmeras, que vocês não estão vendo, obviamente, estão atrás das câmeras. Mas fica aquela coisa, poxa, cadê os convidados? Sentiu saudade, né? Saudade, que legal. E já é o segundo dia desse retorno, aos poucos, relembrando, tá, pessoal, não é um retorno definitivo. Pode ser que a semana que vem tenha um caixa, volte a ter um caixa de quarentena, outro ao vivo. A gente está intercalando. O importante é que todo mundo vacinado, pelo menos com a primeira dose, ainda assim respeitando aqui as regras de segurança e de distanciamento, tá bom? Mas a gente está fazendo esses testes aí, muito bom ter vocês de volta. E Kelvin, na verdade, né, assim, tem cantores que a gente sente tanta falta porque faz tanto tempo que a gente não vê, mas não é porque eu não sinto falta de você, não é que isso? É que você tá aqui com a gente, né, cara? Você, exatamente. Quando eu falo aqui com a gente, você é cantor da gravadora Novo Tempo, Sim. mas tem mais um laço que une você aqui na Novo Tempo. Fala aí, se apresente nesse sentido. É, há pouco tempo eu faço parte da produção desse programa tão querido por nós, né? Olha aí. Esse programa maravilhoso. E aí eu tenho que ver o Wesley todos os dias da minha vida agora. Pois é, eu tava falando assim, Kelvin, se você não quiser conversar comigo olhando pra minha cara, porque você já tá acostumado sempre, né? Ele fica lá com a produção lá em cima, pode olhar pra cima, pro outro canto, tá? Porque todo dia tá me olhando, tá me vendo aqui. Agora chegou a minha vez de entrevistar o Kelvin. Pois é. Com o meu com produção, parte da produção Sim, aqui, né? E é até diferente, eu tava até comentando com as meninas ali agora antes de entrar. Falei, cara, que diferente, já vim tantas vezes no Caixa, mas pela primeira vez eu tô vindo num programa que eu tô todo Produz, dia ali na trabalho, produção, é diferente, exatamente. Então é uma sensação diferente, mas estou muito feliz de poder fazer parte dessa volta aos programas ao vivo, devagar, como você disse, mas estou feliz, muito feliz. Mas é legal também falar, porque geralmente quando o pessoal conhece o cantor, só pensa música, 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 Sim. e agora vendo a sua outra função, então tem alguma coisa a ver relação aí com comunicação social? Sim. Apresenta aí os seus gostos e escolhas, os seus caminhos que você tem Sim. escolhido. Ano passado, em meio à pandemia, foi desafiador, mas eu me formei em jornalismo. Que legal. Né, o pessoal legal. Costuma conhecer como comunicação social. Me formei em jornalismo e daí surgiu a oportunidade, essa bênção na minha vida. Massa. Que foi vir trabalhar aqui contigo, não somente no Caixa de Música, como Sim. também no Som na Tela. E no Carra Musical, que é o espanhol, Caixa de Música. A versão hispana. Desculpem, por favor, os hispanos, desculpem meu espanhol. Não, mas acho que é espanhol. Eu não sei musical. Falar espanhol. Carra Musical, é isso mesmo. Isso, que é nossa, o Caixa de Música espanhol. Nossa versão hispana, com tecla Exatamente. SAP e tudo. É muito legal. Pena que o pessoal aí de casa não consegue assistir, mas está disponível na internet aí, caso queiram procurar com depois. Certeza. Só matar a curiosidade, Caixa de Música, versão espanhol. Vamos cantar mais uma música? Vamos Quer dizer, vamos não, você música. Vai cantar uma música. Canta pra gente Uma Luz. Vamos lá. Como falar e não viver? Como cantar e não sentir? É como esconder a luz que brilha dentro de mim. Ninguém acende uma luz se não for pra iluminar.
mostrar as pedras do caminho em que alguém vai passar. Quero ser uma luz que todos possam ver, mesmo se eu não falar. Quero mostrar Jesus, mesmo sem cantar. Meu silêncio vai mostrar. Quero ser uma luz. Como falar e não viver? Como cantar e não sentir? É como esconder a luz que brilha dentro de mim. Ninguém acende uma luz se não for pra iluminar, mostrar as pedras do caminho em que alguém vai passar. Quero ser uma luz que todos possam ver, mesmo se eu não falar. Quero mostrar Jesus, mesmo sem cantar. Meu silêncio vai mostrar. Quero ser uma luz. Quero ser uma luz que todos possam ver, mesmo se eu não falar. Quero mostrar Jesus, mesmo sem cantar. Meu silêncio vai mostrar. Quero ser uma luz. Amém. Amém. Que bonito, que bonito. Ô, Kelvin, eu tava vendo você cantando aqui. Você tem quantos anos mesmo? 22. É pra 23. 22, mais novo ainda. Não queria entregar a idade ainda, mas já... Ah, novinho, dá pra ver no rosto, dá pra ver no rosto. Mas uma coisa interessante é que você pode me desmentir caso não seja nada a ver. Não, Wes, não tem nada a ver não, ainda continuo. Porque você tem 22 anos, é novo, só que ainda tem, mesmo assim, já tem muita experiência e tal. E aí eu pergunto, sente nervosismo pra cantar? Porque você canta desde pequeno. Essa música mesmo, eu sei que te acompanha um bom tempo. Desde o segundo álbum, eu né? Eu sei que você te acompanha um bom tempo. Pra você, já cria essa coisa da experiência, que geralmente a galera já vai criar experiência ali pros 30, 40, enfim, mas você já canta muito cedinho. Então, 20 já é uma idade, já é o quê? Mais de 20, 15 anos mais cantando? Mais de 14, 14 anos mais. Cantando já. Tem essa coisa de nervosismo ainda? Como é que funciona? Eu não diria nervosismo do nível que vá me impedir de me sentir à vontade, mas o friozinho na barriga sempre existe e, inclusive, muita gente diz, e eu acredito, que inclusive faz bem você ter esse friozinho na barriga de... Vou cantar no caixa, vou cantar aqui na igreja, vou cantar... Enfim, eu tenho esse friozinho na barriga. Mas com o tempo você vai se acostumando com a plateia, com bastante gente. Uhum. Com o tempo você vai se acostumando com a câmera. Né? Nas primeiras vezes, obviamente. Primeira vez que eu vim aqui, eu tive que compor no meio da música porque eu esqueci a letra. De tão nervoso que eu tava. Comecei talento. A cantar e daí esqueci a letra. Geralmente as pessoas esquecem a letra, assim, por outros motivos. No meu caso foi por isso. Eu tava tão nervoso, tinha... 10 anos de idade, nossa. Cantando no caixa pela primeira vez. E daí, no meio da música, esqueci a letra e tive que inventar lá. E ficou muito estranho, porque a palavra nem existia que eu inventei, sabe? Meu irmão me zoou até hoje. Se ele estiver assistindo, ele vai estar rindo aqui agora. Então, assim, esse nervosismo inicial, da primeira vez que eu cantei na frente das câmeras, uhum. não existe mais. Mas aquele friozinho na barriga lá... Uma tensãozinha. É normal e dizem que é bom, faz bem. E você, desde pequeno, tem tido muito apoio de muita gente. Isso é muito importante, porque sozinho, realmente, a gente não chega a lugar nenhum. Mas não tem como não falar do relacionamento, do apoio da família, né? A gente está chegando aí perto do Dia dos Pais. A propósito, gente, é verdade, domingo agora é Dia dos Pais. No final eu falo isso, deixa aí. Papais, continue aí, depois eu falo com vocês. Mas exatamente sobre o teu pai. Sim. Sobre o processo ali de vamos começar a gravar um projeto para o Kelvin. Qual que é esse relacionamento, provas de amor do seu pai pro filho? Como que foi isso aí?
Não vai chorar, hein? Não, é sempre difícil falar disso. Assim, difícil do sentido bom, né? Se eu fosse contar a história assim, de forma detalhada, a gente ficaria aqui mais do que um programa de 45 minutos falando. Mas, em resumo, quando pela primeira vez eu cheguei pro meu pai e falei, pai, eu tenho um sonho, que é de ter as minhas próprias músicas, gravar um CD meu. Ele viu uma criança de 8 anos pedindo isso para ele, e daí muitos pais poderiam pensar, ah, é uma criança. Ok, yeah. Ele chegou comigo, sentou e falou, filho, é isso que você quer? Olha, você vai ter que largar mão disso, você vai ter que investir seu tempo nisso, você vai ter que, sabe? Ele mostrou para mim todos os detalhes que um ministério musical me exigiria. Uhum. E eu mostrei para ele que estava disposto. Ele acreditou nesse ministério, e ele orou muito, ele diz. E ele sentiu que Deus falava com ele que era um ministério que tinha nascido no coração de Deus. Legal. E em resumo, a gente não tinha condições financeiras, a gente nunca teve uma boa condição financeira, ele teve que vender uma casa, que era a única coisa que ele tinha. Ele tinha uma casa e um carrinho velho. E daí ele falou, vamos vender a casa. E a minha mãe chorou, né? Porque toda mulher gosta de ter a sua casinha. Ele tinha demorado 4 anos para construir devagarzinho a casa. E ela topou. Chorando, né? Com peso ali, mas topou e feliz também ao mesmo tempo por esse ministério que estava se iniciando. Demais. E aquela casa foi o dinheiro do primeiro álbum. Para quem não sabe, gravar um álbum de 10 músicas... Não é fácil. Hoje em dia a gente grava EPs, né? Singles, já é caro. Imagina um álbum de 10 anos. Qual que é o nome do seu De 10 músicas. Qual que é o nome Ademir. Ademir. Seu Ademir. Um grande abraço. Fica aí nosso abraço para você. A voz até embarga de lembrar dessas coisa bonita. Coisas. Obrigado. Assim. Em nome do Kelvin, de todo mundo que ouve Kelvin, né? Obrigado, porque lá no passado você acreditou, confiou, entregou o teu filho nas mãos de Deus. E Ademir e Regina, né? Não posso deixar de... Claro, exatamente. É o dia dos pais e dia tal. Dia dos pais, mas a família toda apoiando, né? Mas a minha mãe, né, topou esse desafio grandíssimo aí. E demais. A gente quer chamar um rápido intervalo, mas na sequência eu volto com o Kelvin Ramos aqui no Cast Música. Não vai sair daí. Às vezes eu fico a pensar no que posso dar ao meu Senhor. Tudo vem de tuas mãos, tudo lhe pertence. O que darei ao meu Senhor? Quero dar meus lábios para falarem de Jesus. Eu darei as minhas mãos para carregarem sua cruz. Eu vou dar meu coração para que seja o seu lar, e entregando minha vida eu darei algo lindo pra Jesus. O sol e a lua, a terra e o mar, incontáveis mundos, milhões de anjos pra te adorar. Tudo vem de tuas mãos, tudo lhe pertence. O que darei ao meu Senhor? Quero dar meus lábios para falarem de Jesus. Eu darei as minhas mãos para carregarem sua cruz. Eu vou dar meu coração para que seja o seu lar, e entregando minha vida eu darei algo lindo para Jesus. Dar meus lábios para falarem de Jesus. Eu darei as minhas mãos para carregarem sua cruz.
Eu vou dar meu coração pra que seja o seu lar. E entregando minha vida, eu darei algo lindo pra Jesus. Algo lindo pra Jesus. Algo lindo pra Jesus. Esse é o nosso Deus que sim merece um presente especial, e o melhor presente que ele poderia ter é o seu coração, é a sua atenção, é a tua vida. Então aproveite caixa de música, alguma canção com certeza vai fazer sentido para você, e saiba, ele tá aí do seu lado. Basta você falar assim, ó, toma aqui, ó, cuida disso tudo para mim, porque eu mesmo não consigo cuidar não. Cuida da minha vida, que você vai saber muito bem como fazer daqui para frente. Faça isso, um teste. E vai ouvindo caixa de música, quem sabe você se inspire até o final. Linda música, Kelvin. Essa música também te acompanha já há algum tempinho? Essa música me acompanha há um tempinho porque quando a minha voz começou a mudar, naquela transição ali que todo adolescente passa. E eu acho que é pior pros meninos, né, cara? Sim, eu também acho. Enfim, continua falando. E daí falando eu comecei a não conseguir mais cantar as músicas do segundo álbum. Que você, pequenininho, você era tenor? Como é que você... Eu era primeiro tenor, primeiro eu cantava tenor. Assim, super alto, super agudo. E aí a voz começou a mudar, e aí as músicas do segundo álbum, eu comecei a não conseguir mais cantar. E o que aconteceu? Eu comecei a pegar músicas de outros cantores pra cantar, pra... Até eu conseguir um novo repertório, gravar um novo CD, eu precisava de cantar algumas músicas. Sim, claro. E não podia ser mais aquelas, porque eu não conseguia mais cantar. E essa música, Algo Lindo Pra Jesus, foi uma dessas músicas que eu achei ali no repertório na época dos cantores da gravadora LC. Esse rapaz é o Paul Antunes. E daí eu vi essa música e falei, cara, essa música é linda, preciso cantá-la. E daí comecei a cantar ela naquela época... Nessa transição, não consigo mais cantar esse álbum e preciso preparar um novo, mas eu não posso ficar sem cantar. Então, comecei a pegar várias músicas de vários cantores para poder passar aquele momento. E acabou virando uma música do teu repertório. E aí ficou na minha história. Não tá gravada, não. Eu gravei ela, mas assim, acabei não lançando. Tá. Por quê? Fica o desafio agora, hein? Tinha aquele... Lembra aquele projeto do Luiz Cláudio de gravar várias... Isso. Eu cheguei a gravar ela para um CD que aí não foi para frente. Ficou ali gravadinho. Fica a dica pra resgatar isso aí, hein? Olha aí, vamos resgatar, vamos fazer essa releitura aí. Ô, Kelvin, eu sei que você está sempre envolvido com alguns projetos, lançou muitas músicas aí do ano passado, desde quando você chegou na gravadora, né? Mas eu preciso falar de um projeto que aconteceu esse ano, que a gente pode ver aí no dedo. Esse novo passo da sua vida, noivado, como é que tá o coração. E o que que a música também... Porque eu sei também que você fez uma música de amor, quer dizer, você participou de uma música de amor com Michelle Emanuele, que não é a tua noiva, tá, gente? Calma, não, é só a música com Michelle Emanuele. Michelle Emanuele é casada. Michelle Emanuele é casada. É a sua noiva, qual é o nome dela mesmo? Marcele. Marcele, abraço, Marcele, um que tá beijo, assistindo. Beijo, Marcele. Caixa de música. E esse novo projeto aí, de vida? Cara, foi no tempo de Deus. Não tenho como falar dela, né? Ela tem sido algo muito especial pra mim. Acho que quem tá nesse ministério da música... Precisa encontrar alguém que apoie. Total. Precisa encontrar alguém que esteja contigo, que vibre com as tuas ideias, que vibre com os teus projetos para o ministério. E ela foi isso desde que chegou na minha vida, assim, legal, né? A gente se conheceu, levamos um tempo para a gente poder começar a planejar, né? E agora a gente está junto, a gente está feliz e demos esse passo aí. Esperamos que... Desejamos e oramos para que Deus abençoe. E estou muito feliz. Legal. Como importante. Disse, em resumo, ela é uma pessoa que agrega muito ao meu ministério, à minha vida. Então, estou muito feliz. Não tenho que... E aí, entrando nesse falar clima... Falar dela, eu sou suspeito de falar dela. Claro, claro. Mas tem que falar também, tem que Sim, falar. Um Mas beijo. Entrando nesse clima aí de amor, teve essa música, né? Com a Michelle Emanuele, esse feat do Dia dos Namorados. Como é que foi essa parceria? Então, essa parceria com a Michelle, ela está guardada na gaveta desde 2019. Assim que você chegou na gravadora? Sim. Porque essa música, eu ouvi ela primeira vez no início de 2019. Uhum. E daí, como existia a possibilidade de entrar na gravadora, que de fato aconteceu, eu falei, não, eu vou esperar. E daí, quando eu entrar na gravadora, se acontecer, eu faço um feat com alguém lá da gravadora. Legal. E daí, logo me vem na mente a Michelle, né? Que é na mesma idade, praticamente. Uhum. A gente já também já é colega já faz anos. Legal. E tal, de ministério. E aí, quando deu 2019, eu falei pra ela, vamos gravar? Mostrei pra ela, ela gostou muito da música, só que aí em 2020 veio a pandemia. E aí ficou guardadinha lá, o projeto ficou guardado porque a gente não sabia como que as coisas iam andar a partir dali.
E aí, no início de 2021, eu entrei em contato com ela e falei, e aí, vamos gravar? Mesmo com a pandemia ainda não, né, não finalizada, mas a gente seguiu todos os protocolos, inclusive, o dia que ela gravou não foi o mesmo dia que eu. Tá. A gente gravou de forma separada, tudo cuidadoso, para que, né, pudesse seguir os protocolos. Gravamos e lançamos e o pessoal tem gostado. Aí, eu fiquei legal. Muito feliz por isso. Né? Você não vai cantar essa música hoje. É, faltou a Michelle aqui, né? É, né? Verdade. Mas você vai cantar também uma outra de um dos últimos lançamentos também, exatamente, em parceria. Você gosta de fazer parceria, né? Essa foi com o Jader, né? Antes da Michelle, esse foi o último clipe que eu tinha lançado. Então canta pra gente aí, que se mês não que houvesse. Vem, esse mês, vai fazer um ano. Vai fazer um ano que foi lançado esse clipe. Quase aí. Comemorando o ano de clipe de pois música. É. Se não houvesse, em parceria com o Jader Santos. Canta aí. Vamos lá. Se não houvesse o sol nem as estrelas a brilhar, se não houvesse o ar para que eu pudesse respirar, se não houvesse água alguma para beber, se o mundo não tivesse o colorido que é para ter, que vida então seria, que mundo haveria? Um mundo triste e desolado. Ainda bem que há as aves a cantar e as cores de um incrível pôr do sol. Ainda bem que há as flores para enfeitar os campos, os jardins, o nosso lar. Ainda bem que há encantos naturais. Ainda bem que existe amor, existe paz. Se eu não consigo existir sem o calor do sol, se eu dependo pra viver da água ao meu redor, por que desprezo o sol? O sol que é da justiça, por que não me aproprio de Jesus, água viva, e vou levando a vida bem descomprometida. Então me espanto com dias sombrios. Ainda bem que há um tempo pra mudar e descobrir um novo amanhecer. Ainda bem que há alguém pra me abraçar, um pai que tem poder pra me amparar. Nos dias bons e maus, se tudo desabar, me prometeu comigo estar, não me deixar. Amém. Que coisa linda, pessoal de casa, vocês ouviram isso aí, né? Essa é mais uma das promessas que Deus com certeza vai estar contigo. Amém. Não desista. Eu sei que às vezes parece que não está com aquela esperança, né? À vista, dos olhos, a gente só consegue ver maldade, tragédia. Mas Deus ainda se faz presente. Confia nele e com certeza ele vai cuidar de você e de sua família. Kelvin,
Como que a gente encontra as suas canções? Porque eu sei que tem algumas aí, dessa era de gravadora, né? Sim. Estão disponíveis no canal da gravadora, Sim. Você pode repetir isso. E até as antigas, tem como encontrar? Por onde encontra? Enfim, como a gente encontra Kelvin Ramos? Então, essas músicas antigas já é um projeto de colocar elas nas plataformas já faz algum tempo. Inclusive Você no vai meu ter direct. Que vir aqui quantas vezes no caixa de música pra sair esse projeto? No meu direct. Toda semana chega, quero cantar as músicas pois do CD nas mãos do pai, quero cantar as músicas do CD Nasci Pra Te Adorar e não tem os playbacks na internet. Gente, esse ano ainda eu tô correndo atrás de colocar nas plataformas digitais pra vocês poderem ouvir aquela voz do Kelvin, primeiro tenor, e também ter os playbacks pra poder cantar. Mas, por enquanto, somente as músicas que a gente lançou depois da gravadora Novo Tempo. Legal. Então você vai encontrar também clipes, né, no YouTube, mas nas plataformas digitais. Deezer, Apple Music, Spotify... Enfim, a sua preferida, é só você procurar Kelvin Ramos, lembrando que o meu Kelvin é um pouco diferente, né? É o W ali no lugar do V. Ah, é verdade. Exato. Vai estar aparecendo pra você na tela. Então é só procurar pelo meu nome lá que você vai encontrar essas músicas aí. Procurem Kelvin Ramos pra serem abençoados com muita música Amém. Boa. E Kelvin, você tava falando das suas músicas, né, do passado. Se é de boa ouvir o que você já gravou no passado? Cara, eu não sou de boa... Nem pra ouvir o que eu gravo hoje. Sério? Eu sou uma pessoa que assim... Ah, Kelvin... Um crítico. Sou muito, muito, assim. Ainda mais pra coisa ao vivo. Por exemplo, aqui hoje, amanhã, eu vou estar ouvindo a reprise amanhã, 8 horas da manhã. O que aconteceu naquele caixa de mudança? Por que eu fiz isso? Mas tá lindo, por que que deslizou ali? Eu sou muito chato tá bonito, comigo tá mesmo. Então, eu não sou o tipo de pessoa que ouço o meu álbum sempre. Mas, assim, ouço. Ouço. Legal. Final de semana ou outro, a família pega pra ouvir. Daí eu tô ali, gosto de ouvir, mas não sempre. Mas assim, os álbuns antigos eu gosto de ouvir. Porque eu fico, nossa, que saudade dessa voz. Que saudade dessas músicas. Que saudade quando era tenor. Que saudade quando eu conseguia cantar tá lá. Tá cantando lindo, tá cantando lindo, é o que Obrigado, importa. Também. E pra você aí de casa, curte caixa de música? Então com certeza você gosta de música. E é por isso que eu quero te oferecer um presente também. Com muita música, mas aí o que vai acontecer? Você vai aprender mais sobre a palavra de Deus, porque eu estou aqui nas minhas mãos a revista Acordes. Esse é o guia de ensino por trás dos cânticos. Esses cânticos que você vai encontrar nesse guia, através dos 16 capítulos, eles foram retirados da Bíblia. E aí a gente traz aqui para esse guia, onde você vai aprender verdades. Cada capítulo é uma verdade diferente, é um tema diferente. E você vai descobrir, através de música, tiradas da Bíblia, repito, que você vai perceber que esses temas são importantes para você. Então você precisa ter e conhecer a revista Acordes, é o nosso guia de estudo. Liga para cá, 0 operadora 12 21 27 3121 ou WhatsApp, mandando mensagem. Quero revista Acordes para o número 12 98244-4449. Como eu sempre falo por aqui, muita música boa para abençoar a tua vida. Peça hoje mesmo a revista Acordes. E eu vou ter que pedir agora rapidamente também um intervalo. Aproveita esse intervalo, liga para cá e espera um pouquinho que na sequência a gente volta com mais Caixa de Música. Jesus, vou hoje orar e agradecer por me amar, por tudo que fizeste a mim, por eu ser tão feliz. Ó, vem Senhor, hoje morar no meu viver, vem hoje entrar, viver contigo é prazer, por isso quero te agradecer, por minha família, por ter o amor, pelos meus amigos, irmãos do Senhor, por tua presença no meu coração, por não se afastar quando há solidão. Se estou tão seguro, pra que vou temer? Se ando contigo, o mal vou vencer. Senhor Jesus, vou hoje orar e te pedir, vem me guardar de tudo que me afasta de ti, por isso.
isso, ó Deus, estou aqui. Ó, vem, Senhor, hoje habitar no meu viver. Vem hoje entrar, estar contigo é um prazer. Por isso quero te agradecer por minha família, por ter amor, pelos meus amigos, irmãos do Senhor, por tua presença no meu coração, por não se afastar quando há solidão. Se estou tão seguro, pra que vou temer? Se ando contigo, o mal vou vencer. E agradecer por me amar, por tudo que fizeste a mim, por eu ser tão feliz. Como não agradecer a esse Deus, né, que faz tantas maravilhas? E Kelvin, você cantando aí, é porque eu sou um cara meio que... aquele cara que se emociona com música, meio sentimental, né? Cara, essa música você falou que era do teu primeiro álbum, né? Sim, a última música do meu primeiro álbum. Cara, e quando você canta essa música até hoje, rola uma emoção, aí vem aqueles flashbacks, como Deus tem guiado. Como que funciona isso, essa administração na tua cabeça, assim, quando você canta essas músicas que fizeram sentido pra você, ela te acompanha em várias etapas da tua vida, ainda tem muito pra viver ainda, com certeza, mas... graças a Deus, Deus te trouxe até aqui. Rola uma emoçãozinha? Com certeza, a voz embarga. Eu também sou uma pessoa que me emociona muito com música. Não por acaso, né? Eu amo música, então é uma coisa que mexe muito comigo. E várias vezes eu já, cantando essa música sozinho em casa no violão, cheio de lágrimas, e a gente se prepara bastante quando a gente vem trazer o repertório pra cá. Então a gente meio que, hoje eu não vou chorar, hoje eu não vou me emocionar, hoje eu vou só transmitir para as pessoas o que eu quero passar. Mas sim, emociona, porque essa música fez sentido para mim lá no primeiro álbum. Agora fizemos uma grande comemoração para o meu avô, alguns meses atrás, para ele ter sobrevivido a uma cirurgia de grande risco. Cantei essa música porque ela também fez sentido naquele momento para a família. E agora, depois de ter passado por essa pandemia, essa fase crítica para todos nós... Essa música me acompanhou, porque ela fala: eu preciso ser grato pelo que Deus tem feito por mim. Mesmo no meio da turbulência, Ele me dá gente que me ama, sabe? Ele me dá amor, Ele me dá proteção. E quando no final do coro eu falo: se ando contigo, para que vou temer? O mal eu vou vencer. E essa frase, ela é ambígua, né? Tem gente que fala: não, eu tô com Cristo, não vai acontecer nada errado comigo. Não é assim. Se ando contigo, nenhum mal vou temer, porque... eu vou vencer, é porque eu vou passar por tudo isso, vou sofrer, vou chorar, vou perder pessoas, vou perder coisas, mas eu vou vencer. A vitória é certa. O que nos espera é maior do que a gente quer aqui. Então essa é a certeza dessa música, é: eu estou em tribulação, estou passando por dificuldades, estou passando por uma pior, mas eu quero agradecer. Amém. Porque eu tenho família, eu tenho amor, eu tenho saúde, e mesmo que isso tudo me vá embora, eu vou vencer. Amém. Porque eu tenho... quem é suficiente. Amém, Kelvin. Enfim, então embarga a voz, emociona, faz não lembrar como, tudo isso. Não tem como. E Kelvin, nosso tempo tá quase acabando, mas eu queria perguntar para você. Já? Passa rápido, né? Você que trabalha do outro lado da tela, né? Parece pois que... é. Mas eu queria perguntar para você, planos futuros de música, o que tá vindo por aí? Olha, ainda esse ano vai sair um feat com o Marcos Martins, que legal. Inclusive vai sair contigo também, né? Aqui é um legal. Spoiler duplo para vocês então aí. O pessoal de casa saber essa coisa de feat, é um termo novo, né? Parceria, quando cantores se juntam para fazer uma mesma música, muito legal. Exatamente, muito legal. E daí o Marcos Martins, que tem uma vibe muito boa, músicas bem bacanas de se ouvir, convidou eu e o Wesley. É verdade. Não vai ser um trio, né? Não. Músicas separadas, mas quem sabe um dia. Em uma música o Wesley, em outra eu. E daí esse ano ainda sai. Legal. Então essa novidade aí... para esse restante de ano, e também fica aí também essa minha dívida com o pessoal de colocar as músicas antigas nas plataformas. Por favor. Tô lutando, tô correndo atrás, vamos ver se esse ano ainda sai. Mas enquanto não saem essas músicas antigas, então bora relembrar uma que nem é tão antiga assim, mas é a primeira que deu a abertura, a porta de entrada para a gravadora. Exatamente. Em ti? Canta vamos pra lá, gente. Vamos lá.
Buscava a paz acalmaria do ser, me contentava ao estender a mão sem o coração. Falavam sobre ensinos, sobre o encanto que é estar além. Enquanto a essência em falência eu vi, eu quis vivê-lo o outro. Quis conhecê-lo, fui à luta pelo pão. Em ti eu me encontrei, não fui mais eu. De mim eu me livrei, daquele homem que fui. Quando eu terminei, ele eu encontrei. Quando eu terminei, aquele homem que fui, do velho homem que fui. Quando eu terminei, ele eu encontrei. Quando eu terminei, ele começou em mim. Eu encontrei em ti o que não enxerguei em mim, só em ti. Amém, amém. Amém. Primeiro lançamento de Kelvin Ramos aqui na gravadora Novo Tempo. Tem clipe lindo, tem música no canal da gravadora, só procura lá. Kelvin Ramos, que você encontra essa linda canção. Kelvin, eu queria que você lembrasse algum momento importante dessa sua trajetória que você não esquece. Talvez um momento de reafirmação de que Deus estava no controle de tudo e que te fortalece, te faz te ajudar a estar aqui hoje. Muitos, mas tem um que eu sempre gosto de citar quando fazem essa pergunta. Naquela época de transição de voz... Uhum. Foi uma época muito difícil, porque quem me viu cantar nas igrejas vai lembrar disso, vai até rir comigo agora, mas você sabe que a voz falha muito. Total. Muito. Você está cantando ali tranquilo, de repente ela oscila e fica algo muito esquisito. E eu pensei ali, falei, cara, quero dar uma pausa. Não quero cantar por agora, porque tá... Quantos anos isso? 12 para 13, uhum. 14, até os 16 ali estava difícil. E nesse momento eu falei... Vou dar uma parada. E o Luiz Cláudio, que na época a gente morava na casa dele, né? Meu
pai e o Luiz Cláudio falavam, você não pode parar. Se você parar, quem sabe você não tenha mais depois força, ânimo para voltar. Então, continua. É uma fase, vai passar, não para. E nessa fase, eu ali, nesse conflito, né? Eu cheguei numa igreja para cantar e uma mulher chegou emocionada para a gente, enquanto a gente vendia os CDs ali fora da igreja, e falou assim, Kelvin, a sua música me salvou. E em resumo, né, para resumir a história, ela falou, eu estava pensando em tirar minha vida. Nossa. E eu planejei tudo. No dia seguinte, quando todo mundo fosse trabalhar, estudar, eu ia ficar sozinho em casa, eu ia tirar minha própria vida. Mas naquela noite anterior a esse dia que eu planejei, em sonho, um anjo falou para mim, antes de você fazer o que você está planejando fazer, abre a tua gaveta, pega um CD, e falou a gaveta que era, acho que era a segunda ou terceira gaveta, pega um CD verde que tem lá e ouve a música tal. E falou inclusive o nome da música. E vai ter lá, nesse CD desse garotinho, você ouve essa música, antes de você fazer o que você quer fazer. E daí ela ouviu a música que falava sobre a eternidade, que falava que embora vivamos num mundo terrível, onde causa o que ela estava sentindo, aquele desejo por não viver mais aqui, o desejo de não ter mais jeito, sabe? Ela ouviu aquela música, uma paz invadiu a vida dela e ela tomou a decisão de não fazer mais isso e estava ali. Na semana seguinte a esse ocorrido, ela procurou saber onde eu estaria cantando, foi e nesse dia contou isso pra gente, falou, a sua música, Deus usou a sua música para salvar minha vida. E eu sou muito grato ao teu ministério. Então assim, cara, isso mexeu muito comigo e me motivou a continuar naquele momento que eu estava triste pela situação que eu estava passando, né, claro. da mudança de voz. Então, eu gosto sempre de citar essa experiência aí. E você de casa, sinta-se também abençoado, porque com certeza Deus falou ao teu coração. Com certeza deve ter alguém aí, das várias pessoas que assistem o Caixa, que estava pensando em desistir. Não desista. Cristo Jesus ama você e a Novo Tempo está aqui para levar esse mesmo Deus que é cheio de amor, que quer transbordar a tua vida, onde quer que você esteja e como você esteja. Não foi por acaso que você chegou aqui no Caixa de Música de hoje, tá bom? Leva essa mensagem para o teu coração, para a tua mente, para a tua vida e volta aqui no sábado, 12:30, com mais um Caixa de Música clássicos e na segunda que vem, segunda, terça, quarta, 7:30 da noite, com mais convidados. Kelvin, André, o programa está estourando, vou ter que dever de novo os abraços. Abraço para minha família no Espírito Santo, que está assistindo, abraço para minha namorada, família dela, abraço para todos que eu prometi abraço, não vai dar tempo de mandar, mas abraço. Pronto, você sabe muito bem, você trabalha na produção, sabe como é que é a correria. E Andrezão, obrigado, viu, mais uma vez, você é de casa, volte sempre, mas a gente... Abraço para o meu avô também, que está lá assistindo. Boa. Dia dos Pais, domingo, vôzão, um abraço. Boa. É claro, gente, câmera aqui, ó, abraço para todos os pais, falei que ia falar isso no início do programa, não falei. Todos os papais que seguem Caixa de Música, principalmente meu pai, beijo para todos vocês. Última canção. Oração. Oração. Palavras não mais importam e a melodia já se perdeu na canção. Quando o agir não condiz com o falar, a vida torna-se ilusão e faz refém o coração da aparência sem essência que é viver por ti. Senhor, que eu seja em ti e faça só por ti, que a missão seja em teu nome, não em vão. Que o falar se encontre com agir assim, eu possa ser muito mais do que jamais fui em ti. Possa contar da linda história do teu amor por mim. E se não puder cantar
e a melodia não achar, que a minha vida possa ser a canção. Senhor, que eu seja em ti e faça só por ti, que a missão seja em teu nome, não em vão. Que o falar se encontre com agir, assim eu possa ser muito mais do que jamais fui em ti. As palavras não mais importam, que o meu viver fale só de ti.